Como vimos nas aulas anteriores, essas duas letras são uma letra M. Essa é a letra L, essa é o RAF. Letra CAF, né? Letra Yod, letra T. Letra RR, letra Z, letra VAV, a letra REI. Letra Dalet, letra G, letra V ou B. É mais para B, Bet. Letra Aleph. E aqui nós começamos, né? Começamos do D, aqui, o G, aqui, a letra B, aqui, a letra Aleph muda, aqui. Letra T, aqui está ela. Letra Shin, que será a letra S. Podendo também ser SH. Depois eu vou explicar isso. Letra R, que é o Resh. Ok? Kof, o Kof será a letra K. Ou Q mesmo. Letra Tsad. Tsad será TS. E letra Tsad também. Tsad e Tsad final, que também será TS. Nós temos aqui o P, que é o final. Será como um F no final. Ok? Temos a letra P aqui. Essa é a letra P. Essa é a letra IN. A IN normalmente é letra A. Summer. Letra S, mas normalmente aparecerá como C cedilha em muitas escritas. Ok? Temos aqui o N final, que é a última letra N, né? E temos o N inicial. O N final será um traço grande e o N do início será um tracinho pequeno. Então nós temos aqui letra D, G, B, muda, T, S, SH, R, K, TS, TS, F, P, A, né? Letra C cedilha, aqui. Letra N e N. Quais são? Aqui. Letra D, letra G, letra B, letra A. A letra muda normalmente é A. Letra T, letra S, letra R, letra K. Letra TS, letra TS. Letra F, letra P. Letra A, comumente, letra C cedilha, o summer. Letra N final, no final das palavras, e N no meio e no início da palavra. Essas são as letras que estão aqui. M, M, L, KH, K, I, T, RR, letra Z, letra V, letra RR novamente, pronúncia, né? D, letra G, letra B, letra A, letra T, letra S, letra R, letra K, TS, TS, letra F no final dos nomes, letra F ou P no começo dos nomes, letra A, letra C cedilha, summer, que vale o som de S, letra N e letra N no começo das palavras. Esse é o som de cada letra.